CB300 custar 25 mil é criminoso demais. Que 2024 deu uma chacoalhada nesse mercado. Cara, a Honda não tá nem aí. A Honda literalmente não tá nem aí. Não tá nem aí. Ela precifica no preço que ela quer e acabou. Entendeu? Dane-se. É isso. É, a Honda hoje, ela é uma empresa, né, que tem ali o seu... Tem o seu mérito, né? O seu mérito por estar onde está, tá a quantia de tempo que está aqui no Brasil. Mas a verdade é uma só, a Honda não tá nem aí. Ela mostrou isso com a Saara e ela vai continuar nessa conduta enquanto ela tiver o monopólio do mercado. É, pode pensar que eu tô falando demais, porque eu sou uma das pessoas que mais criticam a Honda, porque não tem como passar a mão na cabeça da Honda, indiferente do modelo. Independente do modelo, porque os preços que ela cobra nas motos que ela traz aqui pro Brasil, ela não faz mais com obrigação dela. Porque os valores estão estratosféricos, né? Por motos que não tem nada a agregar, um caso desse é a Titan, né? Que não tem um ABS, que não tem um painel diferenciado, não tem um nada. Então, é difícil, né? Você olhar pra Honda hoje com olhos, né? A não ser se você for um fanboy doidão por uma Honda, né? Eu era assim também. Pra mim, moto só era Honda. Só tinha moda Honda. Moto, pra mim, só prestava se fosse Honda. Mas, a partir do momento que eu comecei a acompanhar o mercado de motos, a ver os lançamentos, a ver como que era a conduta da Honda em outros países, diferente daqui do Brasil. Comecei a copiar leis de importação, tributação, comecei a ver tudo, velho. Quando eu comecei a me conscientizar, eu vi que a Honda, pra mim, é uma das piores empresas de moto hoje. Eu sei que ela traz ali os seus lançamentos, né, que nem agora, o ano que vem, vai vir a NX500, tá pra vir a Transalp, tá pra vir enfim, a Hornet 500 agora. Né? Então, assim, são motos bem atualizadas, são motos, mas pra mim hoje, em questão assim de precificação e lidar com o cliente, ela é uma empresa que pra mim não fede, não cheira, tá ligado? Porque essa é a verdade, a Honda literalmente não tá nem aí, não tá nem aí. 72% de mercado esse ano, tá? Porque ela perdeu um pouco esse ano. O ano passado ela ainda tava ali com 78%, quase 80%. É uma porcentagem de mercado gigantesca, gigantesca. E não tem para onde fugir quando você presta atenção. Por isso que eu foco tanto em conscientização, porque a partir do momento que... Eu sei que nem todas as pessoas, mesmo quando você escancarar no rosto dela toda a conduta, conduta que não é coerente, né? Que é o caso da Honda, né? Eu acho, essa é a minha opinião. Se você concorda ou discorda, deixa aqui na opinião pra gente. Mas a Honda literalmente ela não tá nem aí por causa do monopólio de porcentagem que ela tem de mercado. Uma rede gigantesca de concessionários. E vocês já se perguntaram por que que tem tanto concessionário Honda assim? Por que que vocês acham que tem tanto concessionário Honda? Porque a Honda, ela não... tem leis, né, que beneficiam esses caras, né? Que eles podem colocar a precificação que eles quiserem ali, indiferente de PPS... Dane-se o PPS, pra mim, se não existisse, era a mesma coisa que nada, porque não adianta, né? PPS, tá lá, o preço público sugerido. Porra, mas você chega na loja 10 mil acima do PPS. Então, por que vocês acham que tem muito lojista Honda hoje? Por causa disso aqui, ó. Ele sabe que qualquer loja da Honda vai vender motos e ele tem a liberdade de precificação do mercado brasileiro. Liberdade de mercado, a lei Ferrari só ferra o cidadão brasileiro. Por isso que eu falo que moto tinha que ser tabelado, cara. Tinha que ser tabelado. Ah, mano, mas aí São Paulo que paga mais barato ia ficar um pouco mais caro. Tudo bem, ia ter essa desvantagem. Só que em todo o território nacional iria ter um preço tabelado. Eu sei que em outros lugares, né, tem mais despesa por causa de impostos, né, estaduais que vira e mexe assim, assim, assado. Mas aí já é outro assunto, tem que mexer na lei então, porra. Porque pensa bem, se a Honda ela solta uma moto com PPS 60 mil, por exemplo. Chega na loja, essa moto de 60 mil bate, sei lá, 80. Aí o cara vai financiar, passa de 100 mil porque não tem crédito na praça. Aí o cara tem dinheiro pra comprar a vista, ele não consegue. Na verdade, ele até pode conseguir, mas primeiro eles vão tentar empurrar um consórcio. Então vocês estão entendendo que a Honda ela não tá nem aí, velho, ó.
Dane-se. É por isso que o preço da Saara chegou no preço que chegou. Ela não tá nem aí. É o preço que ela vai colocar no mercado, vai ter saída, vai ter lojista ligando para cliente, porque os caras têm que ganhar o peixe deles, eles têm que vender o peixe deles. E a Lei Ferrari, junto com a conduta da Honda com os seus concessionários, é sucesso, meu amigo. É sucesso. Por isso que todo empresário hoje, todo empresário, que a maioria deles, né, não vou falar todos, mas a maioria deles, eles quer ter uma loja da Honda. Porque é vantajoso, né? Vantajoso porque Honda já tem um nome gigantesco aqui no Brasil e também o cara tem essa liberdade de precificação junto com a marca. E o mais absurdo disso tudo ainda, que se você mora numa cidade que é a CB300, por exemplo, né, vai custar ali por volta, vamos imaginar aqui um cenário que na sua cidade a CB300 custe R$32 mil. Que não é difícil, tá? Tem muitos lugares aí que ela tá mais de 30 mil. Mas vamos imaginar agora, ó, imagina na tua cidade, 32 mil. Aí você fala assim, porra, velho, eu não vou pagar 32 mil, que eu vou na outra cidade ver. Na outra cidade tá 28. Aí você pensa, vou comprar aqui. Chega lá, eles não querem vender. Ah, não, porque você tá invadindo a área da outra loja. Dane-se, meu amigo. Os caras passam por cima do Código de Defesa do Consumidor. Você tem todo o direito de comprar onde você quiser. Imagina se fosse, no caso de uma farmácia. Aqui na minha cidade, só um exemplo, tá? Só um exemplo aqui. Rivotril. Só um exemplo, Rivotril. Aqui, eu não sei quanto que custa o Rivotril, só tô falando aqui um exemplo, tá? Vamos supor que aqui numa cidade que o Rivotril custa R$50. E na cidade vizinha ele custa 30. É a mesma rede de farmácia, vocês estão entendendo? Aí eu saio daqui e vou pra lá, e os caras falam, pô, tu não pode comprar aqui, você tem que comprar lá, velho. Você compra lá, ou seja, eu sou obrigado então a pagar 30, 50, R$50. Não tem cabimento, né, gente? Então, assim, toma cuidado, porque a Honda não tá nem aí. Tá nem aí, principalmente com você. Olha o Reclame Aqui, tá achando que eu tô achando demais? Tá achando que eu tô falando demais? Olha o Reclame Aqui. Depois você comenta aqui embaixo. Vamos ver. Na minha opinião, a Honda só lidera o ranking das vendas por ter loja em todo o Brasil. Sim. Gilton Carlos, lei ferrada.